Bom, primeira posse de bola, Hopkins. E aí, Hopkins, pisou fora ou não pisou fora? Não. Eu acho que não. Segunda para 5 na linha de 19. Aí a bola para o Lamar Miller, que consegue chegar na marca do first down. Acelerando aí a jogada, indo para o no-huddle, né? E o Miller chegando na marca da primeira descida. E gastando bastante relógio aqui. O camisa 78, nosso queridíssimo Justin Ellis também. O pessoal começa a ficar cansado, né? Quarta descida, hein? Ah, tem que arriscar aqui. Eles faltam, meu... O que que é? Tem uma tampa de caneta ali, é, faltando pro time do, do... É uma quarta pra meia polegada. Um centímetro. Aí, ó. E, ó, eu fiquei com a impressão... Quando o joelho tá no chão, é onde tá a bola. Time do Houston Texans. E aí, Washington chegou ou não? Sim. First down. First down. Bom, os árbitros vão medir. Eu quero ver o joelho dele. Não, esse aqui é first down. Ele ganhou. Quase que o Malcolm Smith chega lá, hein? Quase. Só conseguiu porque ele estendeu, né? Estendeu o corpo ali, esticou a bola. Ele precisava basicamente chegar na linha de scrimmage, né? E quase que ele não chega. Eles vão medir, hein? Ih, rapaz. E aí, seu juiz? E aí, corrente? E bola do Oakland Raiders. Olha, eu... Pra moeda. Então, eu tive a impressão que ele conseguiu mesmo.